Mara preso, mi vera logo, pô. Que? Tava lugar pra ir pra poder andar de moto. Tava, e quando a pessoa dizia que não sabia, ela ainda ficava brava. Acho que tá vindo. Buzina, fala.
Olha, Ponto Real do Colégio. Vi numa placa ali, Ponto Real do Colégio? Lá. É? Corpo de Água Grande, Ponto Real do Colégio. Por aqui, por aqui. Não tô seguindo nenhum mapa, mas. É, a pista por aqui, sim. Tem feira aqui também, nesse lugar. Esse frango daqui vem bem vermelho, bem amarelinho. Ponto do queijo. Queijo. 40 e poucos km, é isso? Tem. Não. Porto Real. 42 km. Do colégio. 42 km. Pertinho por aqui. É, mais perto. Mais perto mesmo, pô. Carapiraca pra lá. É 72, não é isso? É. 77, é. Aí, aqui tem mais perto. Metade.